Boa noite, morecas. Boa noite, morecas. Vamos terminando agora. Vamos fechar a linha da Patrulha Canina, né? Todos esses cachorrinhos já estão no canal, tá? Esse aqui a gente vai fechar agora somente ensinando a cabecinha, tá? Que corpinho e o restante a gente tira tudo na forma. Já ensinamos nas outras aulas, então não há necessidade. Está ensinando nessa aula, tá? Eu vou botar os cachorrinhos para cá. Esses cachorrinhos ficam em 6 centímetros, tá? Depois de seco. Depois de seco, ele fica em 6 centímetros, tá, moleque? A gente vai estar fazendo, tá? Ele já tá ali montado, tá? Ó, já tá montadinho aqui, só faltando a cabecinha. Aí a gente vai usar uma bolinha 20, tá? Esse aqui é o que assim dá mais um bocadinho de trabalho, porque a cabecinha dele, aqui no molde, a cabecinha já tá com um negócio, com a capacete. Mas a gente vai fazer a cabecinha, eu vou ensinar, tá? Pera aí. Nada que não dê pra usar, tá? Dá pra usar tranquilo. Passa a colinha na bola, eu não passei, tá? Bem capaz de entrar. Vamos tirar daqui. Aí, ó, aqui, ó, que eu falei pra vocês, tá vendo? Ele já tá com capacete. Mas eu não quero capacete, moleque. Eu quero só a cabeça dele. Então, ó, vou tirar essa parte. Vou tirar essa parte, tá, ó. E aqui, a gente vai, ó. Quero a parte da cabecinha só, do cachorro. Ó. Olha aqui esse capacete. A gente vai fazer cabeça. Ó. Tá? Vou abrir a fuça. Igual a gente abre um nos outros, porque eu vou botar uma linguinha nele, tá? Ó, vou puxar aqui, vou botar a linguinha. Vou levantar o sorrisinho dele. Ó. Sim, vou botar olhinho, adesivo, monocarte, 340p, ó. Cadê a pulsa? Pera aí, gente. Vou botar aqui. Vou botar aqui. No olhinho, vamos dar uma ajeitada nele. É isso aí, ligar, ficar mais acima e mais embaixo. Eu botei, tá? O narizinho dele tá ali. Vou colar o nariz pra aparecer um cachorro, nariz e a língua. Não.
Narizinho. E olhinho. Tá? Aí agora a gente vai pegar, fazer a orelhinha dele, que eu também faço na mão. 1 grama pra cada uma, tá, amarelo? Uma grama pra cada uma. Aí vamos pegar agora o laranja. O capacete dele é laranja, a gente pega o laranja. Ó, orelha. Uma orelha, tá? A orelha dele só é isso. Uma coxinha gorda. Não, uma coxinha gorda com a orelhinha dele. Aí vamos pegar aqui, tá? A gente vai usar a mesma forma pra fazer a frente, né? Da cabeça. Vou tirar daqui. Ó. Mas, moreca, tá o cachorro, tá? Agora a gente vai trabalhar em cima disso aqui, tá, moreca? Só. A gente vai pegar um boleador. Então, vou achatar tudo isso. Quero só a parte de encaixar a cabecinha, ó. Tá vendo? A gente vai fazer uma cuia aqui, ó. Tá? Essa parte aqui que é da orelha, ó, a gente tira fora. É da orelha, a gente tira fora isso aqui. É, gente, ó, não precisa disso. Ó. Agora dá jeito. Se não fosse a minha unha, enfiava aqui. Como a minha unha tá grande, tem que ser boleador mesmo. Boleador, rolo. Ó. Vendo? Vê se já cabe. Já cabe, moleque. Só mais um bocadinho. Ó. Só mais um bocadinho. Já cabe nele. Gente, agora só vai, ó. A massa tá úmida. Tá? Bom, agora a gente vai acentuar aquela marcação que tinha. Ó. Acentuei. Vamos pegar aqui. Ó, acentuei, tá? Marcaçãozinha que tinha, ó. E aqui do lado tem umas saliências aqui, ó, uns buraquinhos, que a gente faz de novo com a esteca. Vamos fazer o que agora, né? Aí agora a gente vai botar a orelhinha. Deixa eu pegar aqui. Eu já botei aqui, mas vou enfiar na cabecinha. Vamos colar a orelhinha aqui.
orelhinha. Viu? Como é que não dá trabalho? Parece que dá, mas não dá. Cadê meu alicate? Será só um pedaço? Tá muito grande? Passa a cola e bota ali. Então, só faltava só esse cachorrinho pra gente fechar, tá? Eu mostrei pra vocês que dá pra usar a forma. Mesmo ela estando vindo com o cachorrinho, né? Com o capacete, mas dá pra usar. Fazer um emblemazinho cinza. E desse eu acho que eu esqueci. A gente faz, eu faço assim, ó, um biquinho, eu faço assim, uma neca, ó. Sim, chato. Chato. Faço tipo um triângulo. Triângulo, triângulo. Jogo uma ferramenta aqui. Que a outra que eu no chão. Vou pra dentro, vou pra dentro. A pontinha. Assim. Aí vou colar aqui. Pode ir. Fazer um redondinho pro pescoço. Fazer um redondinho pro pescoço e só fazer as patinhas igual a gente fizemos dos outros todos. Tá, amor? Bem rápido. O que dá mais trabalhozinho pra fazer é esse cachorrinho, tá? Mas vocês viram como tem mistério nenhum, tá? Só pegar e fazer do jeito que a Moreca deu uma dica aí, tá? Eu espero ter ajudado vocês com essa forma, tá? Essa forma é da Alessandra de Cassamelo, fazer patrulha canina. Vocês podem estar fazendo a patrulha canina, vocês podem estar fazendo patrulha canina assim para topinho, eles todos. Aqui, ó. Tá, ó. Pode estar fazendo para topinho, para vela, tá? Pode estar fazendo eles puro em cima de caixinha acrílica. Pode estar pegando a parte só do chapeuzinho, fazendo um tubete. Pode estar fazendo ponteira com a cabecinha deles, todos eles fazendo ponteira também, tá? O molde é esse aqui, ó. Você encontra com a Alessandra de Cassamelo, tá, molecas? Ó, procura ela no Face, tá? Olhinhas Monicartes, a gente usamos 340p e usamos massa Inkway, tá? Colas Permabond, tá bom? Beijo no coração de vocês, até a próxima, se Deus quiser.